Igor, boa tarde. Meu nome é Silvana. Igor, eu queria te agradecer do fundo do meu coração um trabalho que você fez para mim para Pomba Gíria, que foi muito bem aceito. Eu tive um retorno, assim, eu acho que muito rápido dos dias que você fez, praticamente na mesma semana, a pessoa já entrou em contato comigo, foi super doce, super atencioso. A gente tinha namorado 1 ano e meio. Aí, de repente, ele arrumou uma outra pessoa, se afastou, me bloqueou, não queria falar comigo. Foi uma coisa de doido. E eu conversando com você, eu fiz esse trabalho. Ele voltou todo meigo, todo doce, manda mensagem todo dia: bom dia, boa tarde, boa noite. A gente se fala bastante, me liga. Me disse até: já ficamos juntos. A gente já ficou juntos e ele disse que vem passar o ano novo comigo, já tá tudo combinado. Então eu queria te agradecer do fundo do meu coração, tá bom? Que Deus te abençoe sempre, que o seu caminho seja sempre iluminado de luz e paz, tá bom? Gratidão, Igor.